merci. Oui, ta brigada, merci, hein. Adios. Mais si, vous les falards, hein. Non, c'est ce fouet la musique, ou sharing de cigarettes du monsieur jamaïcain, mash ou reggae et patrimonio d'humanité. Allez, très bien. Prossimo. Patrimonio d'humanité. Allez, allez. Hola. Sou a dona Unesco, senhor Unesco. São aqui as candidaturas para tornar a cultura de um país mais viral que os abdominais da Carolina Patrocínio. Oui, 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 oui. O senhor é português? Sou, sim, senhor. Oh, allez, outro português, mas vocês não têm já o fado, não têm o chucalhoso, o cantalentiano. Agora vem com o quê? Com uma tuna académica? Não, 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 não é uma tuna. Nós não bebemos em serviço. Nós é mais estilo... É, pessoal, toca a refar. Vamos. Ah, muito bem. Bom, como diria o presidente Vieira do Benfica, o que passou, hein? Porque vocês vêm fazer crossfit avec pipas de vinho? Oh, não, é boa. Oh, dona, não, são bombos. Ah. Nós queremos levar o bombo a património imaterial da humanidade, porque quando um bombo bomba, bomba o coração da gente. Oh, não, não. E os nossos argumentos a favor são os seguintes. Um, dois e... Hey! Ok, ok, hein? Bon, je parecia un terramote de 1755, hein? Ailleurs de frente contre Manuel Alegre que de fenachetoradage. J'aime, j'aime, gostei, j'aime. também j'aime à lombar com o bombo, mas também quem carta o bombo aprecia o bombo. É verdade. Como sou amante do bombo, amo o bombo. É verdade. E este tema aqui chama-se Rochinol. Canta baixinho, não me acordas as flores. Isto é um slow para namorados. Ah, ok, ok, romance, hein? Romance. Bon, et ça nous précédit, et à quelle part, depois de. Non, non, c'est une lettre qui est pum pum, pum pum. Pum pum, pum pum, é o refrão. Ok, sim. Et depois pum pum, depois pum é pum. É o refrão. Ah, bon. Isto é muito orlhudo, isto fica muito no ouvido. Oui, a minha esposa, por exemplo, está sempre a cantar isto no duche, não sai da cabeça. E o meu mãe novo, por acaso, disse-me que isto anda a bombar nos bares de Alterno, Ponte Lima. Mas atenção, também temos temas mais introspectivos. Mais melancólicos, mais sobre a demanda pela felicidade, como este, que se chama Stephen Hawking, és grande. Um, dois e... Hey! Je fiquei tranquille, hein, porque, comme diria Antonio Silva, la canção de Lisboa, o jury décide, o jury sou eu, et eu décide que o bombo é como o barro de Bizaliens, hein, son patrimonio da humanité! Ah! Hey! Hey! Em sua homenagem, vamos tocar uma música que nos pedem muito nas festas quando gritam toca aquela! Que se chama Toco Bombo, mas não sou bombeiro. Um, dois e... Hey! Thank you.